Saúde e bem-estar aparece neste programa com um leque muito abrangente e, portanto, a população de Óbidos, mais do que nunca, está na altura de poder dar o salto no sentido de ter uma melhor qualidade de vida, de ter estilos de vida saudável, e este programa engloba-se em Óbidos Mais Ativo. Pretendemos que toda a população, todas as gerações, sem exceção, todos os clubes, todas as associações, possam ser abrangentes num programa que envolve bastantes áreas. Quando eu falo áreas, falo da educação, do desporto, do lazer, do turismo, da economia, de vários leques que nós podemos chegar, ter toda a população connosco, ter todos os investidores perto de nós e podemos ter um Óbidos ativo com todos estes parceiros. Realmente hoje foi o dia ideal para iniciarmos este programa, porque comemoramos o Dia Europeu da Alimentação e Cozinhas Saudáveis. Neste dia queremos sensibilizar toda a população porque a prática do exercício físico cada vez é mais fundamental e nós, tanto na nossa população adulta como também nas nossas crianças, cada vez verificamos que há mais um excesso de peso e queremos combater tudo isso. A alimentação será sem dúvida o primeiro passo a dar. Hoje foi um dia importante em termos de colaboradores para uma aproximação à volta daquilo que se pretende que seja saudável. E se quando falo em saudável, a aproximação, a parte social, envolver todas estas margens e todas estas pessoas, leva-nos no caminho e por aqui quisemos começar, pela nossa casa. Neste momento estiveram presentes os colaboradores da Câmara Municipal de Óbidos e teve a acompanhar-nos o ateliê de gastronomia do Agrupamento de Escolas Josefa de Óbidos. Sem dúvida que esses alunos, esses professores, esse contexto foi extremamente importante sair fora do espaço escolar e mostrar à comunidade que dentro das escolas já se está a caminhar a grandes passos com a saúde e bem-estar, neste caso, a alimentação. Falamos muito em desporto, falamos muito noutras valências, mas a alimentação em termos escolares e mostrar que nas escolas há esta preocupação, foi extremamente importante trazê-los até à Câmara Municipal para nos servir um coffee break. Sem dúvida, passamos pela prática da atividade desportiva, fomentar cada vez mais no nosso concelho e não só em Óbidos, a prática desportiva a vários níveis, onde possamos envolver todas as pessoas, todos os escalões etários. E, portanto, por aí vamos começar. As infraestruturas que nós temos ao nosso dispor, e quando falo não é só em pavilhões, falo também numa Lagoa de Óbidos, falo também no Rio Arnoia, que são, neste momento, espaços que nós podemos utilizar em termos de atividade física e dentro desta saúde e bem-estar. Eventos, queremos também pegar nos eventos desportivos, eventos ligados à saúde, em que a população de Óbidos seja envolvida, comemorar dias temáticos ligados à saúde e bem-estar. Queremos fazer parcerias com outros municípios que já estamos a iniciar para podermos em conjunto trabalhar esta temática. O Gabinete Óbidos Mais Ativo será sem dúvida uma valência que estará próxima da população. Nesse gabinete poderemos contar com a participação de vários elementos especialistas nas áreas da nutrição, da psicologia, da atividade física, que poderão dar consultas, fazer um aconselhamento à prática do exercício físico e será um gabinete sem dúvida que vai estar atento às prioridades de todas as pessoas. Teremos parceiros em termos de saúde que irão connosco trabalhar junto da população. Esse gabinete irá funcionar no complexo desportivo e aí as pessoas poderão deslocar-se, marcar as suas consultas e também dar os seus apoios e dar as suas opiniões sobre o modo de funcionamento e com ideias. Nós queremos, sem dúvida, que a população de Óbidos esteja muito direcionada para a saúde e bem-estar e que consigamos, ao longo destes 4 anos, melhorar a qualidade de vida de todos os óbidenses.